crianças! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim! Hoje estou passando para apresentar para vocês mais uma letra. O nome dela é J. A letra J é muito fácil de fazer. Ela parece o cabo do guarda-chuva. Qual é o som que ela faz? J. Vamos fazer comigo esse sonzinho? Coloca a mão aqui na garganta que vocês vão sentir que ela treme. J. Parece o som do micro-ondas quando a gente liga. J. Quem sabe me dizer uma palavra que começa com esse som? Vou dizer algumas. Vamos ver se eu vou acertar o que vocês disseram? Jabuticaba, jornal, jipe, jacaré, janela, jogo, juiz. Vou colocar a seguir algumas figuras para vocês dizerem para mim qual delas é a intrusa. Qual é a figura que não começa com o sonzinho que nós estamos aprendendo hoje? Quero ver se vocês vão acertar. Prestem atenção e me contem. Qual foi a intrusa? Quem descobriu? Foi picolé. Muito bem! Vou colocar mais algumas figuras. Vamos procurar qual é a intrusa? Quem descobriu qual é? Martelo. Foi esta? Vocês acertaram? Eu espero que sim! E a última atividade. Vou colocar mais algumas figuras. Falem para mim qual é a intrusa. E a resposta correta é... óculos. Muito bem, pessoal! Eu espero que vocês tenham compreendido o sonzinho da letra J e que comecem a identificá-la nas palavras. Um grande beijo para vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!